Fiscalização eletrônica de 80. É, galera, chegamos em Caruaru. Aqui a pista já é duplicada. Caruaru. BR-104, aí aqui Caruaru até Toritama ela é duplicada. Eita, faz tempo que eu não venho pra essas bandas, acho que o ano passado, começo do ano. Vim pra cá que eu fui pra Santa Cruz comprar umas roupas lá. Agora estou chegando em Caruaru. Na frente eu entro. Aí deve ter a recepção ali já, lá na frente, né? Aí pegar alguma coisa pra comer bem. Se tiver só água, eu quero não. Água, eu tenho água aqui. Minha água tá gelada ainda. Passou direto, tá mandando entrar, né? A área de campo. Tá mandando entrar, eu não vou direto pro evento não, vou pra área de campo. Pro evento depois. BR-232. Essa pista lateral aqui chegamos em Caruaru. Aqui a gasolina tá quanto? Nem tem um valor aí. Ah, essa aqui ela é pista mão dupla. Essa é a única até ali. Pensei que o carro tava na contramão, mas não é não.
Está aqui no viaduto. Viaduto. Ó, hotel aí também. Galera que tá no hotel aí, ó. Aí a moto aí. Porra, buraco do caralho. Oxi. Pra cair dentro do buraco é brincadeira, velho. Pelo amor de Deus. Já é ali na frente, tá mostrando a área de campo. Secretaria de Educação. Tô mostrando que é aqui. Será que é mesmo? Poxa, onde é? Seu destino está à direita. Oxe. Onde é a área de campo aqui? E é foda. Onde tá aquele casal ali? Onde é a área de campo? É lá? Aí é? Ah, esse espaço aí é? Ah, beleza. Valeu. Ah, é ali. Bora! E aí? Ô. Tá, porra. Tá cheio, né?
Ô Jailson! Ô Jailson! E aí? Aí galera, chegamos aqui, ó. Rapaz, tá porra. Tem espaço não. E aí? Foi, pô, encontrei ele lá no aqui em Agrestina. No Pariciga, Pariciga, passei 10 minutos lá, aí ele ia passando, aí buzinei, ele parou. Rapaz, espaço, hein, velho? Só tem lugar aberto agora. Só se você botar ali, ó. Bota ali, ó. Eu botei ali, né? Ó, aí em cima tem massa, ventilador, que vai estar tudo. Eita, passa. Tudo Vaga aí. tem vaga? Por alguns pessoal. Vai por onde? Vai aqui, vamos lá. Eu vou lá olhar. E velho, já deixa.